Vamos começar a levar a tocha até ao estádio 1º de Maio, na Avenida Rio de Janeiro, percorrendo naturalmente várias das principais artérias da cidade de Lisboa. Este é um dia de festa, hoje e amanhã, com as finais das Olisípidas, e seguramente aqui estaremos por muito mais anos para cumprir este ritual. Viva Lisboa!